Essa testagem começou no início de agosto, já passou por várias regiões de Goiânia e agora está no Parque Oeste Industrial, aqui na Escola Municipal Targino de Aguiar. E esse é um novo formato que a Prefeitura de Goiânia adotou para evitar aquelas filas enormes e também aglomeração. As pessoas chegam aqui de carro, depois de terem agendado pelo site da Prefeitura, e são atendidas dentro do carro mesmo. Passam por essa testagem e assim é até melhor também, porque evita realmente essas aglomerações. A gente percebe que o movimento é bastante tranquilo, justamente porque as pessoas chegam no horário que está determinado, né, para elas serem atendidas. Já são atendidas aqui pelos técnicos de enfermagem e que fazem o teste no mesmo momento. O resultado sai em poucos dias. Até agora já foram testadas 267.138 pessoas e desse total 76.706 fizeram teste de antígeno de 5 de agosto até 10 de setembro. E 9.842 pessoas testaram positivo para a Covid-19, o que representa aí um índice de 13% de testagem positiva. E as pessoas que não conseguiram agendar pelo site estão sendo atendidas, mas é importante avisar que o número de testes para essas pessoas que não estão agendando é muito menor. Então, o ideal é que continuem tentando pelo site saúde.goiania.gov.br.